Vai lá, apressado. Em casa tá na área, boizinha também, tô de microfone novo. Sendo que falar uma coisa pra vocês aqui, vocês vão ficar meio chateado, hein? O microfone é igual ao lapela que eu comprei da GoPro. Na época que eu fui comprar, na época que eu peguei a Hero 7 e comprei o adaptador, eu comprei o adaptador e o microfone, certo? Aí, eu, assim, o que me incomoda nesse microfone que eu comprei, e nesse aqui que eu comprei também, é porque só tinha eles lá também, sabe? Só tinha esses tipos lá. Acho que vocês entenderam, só esse modelo. Aí, pô, tem só, é o que tem, acabou, pronto. Bem, vamos lá. O que me incomoda é que o bicho, mano, ele tem o corpo dele, de onde segura o microfone, de onde prende o microfone, né? De onde ele está inserido. O corpo do bicho é grande, pô. É um dedão assim, ó. Aí, meu irmão, pra ficar na lateral do capacete aqui é foda, sabe? É foda. Aí outra coisa, eu tenho que colocar ele na lateral. Eu tô falando assim, não é um vídeo muito interessante pra quem não curte o assunto, né? Mas pra quem aí tá pesquisando, colocar moto filmador e tal, tá querendo colocar a GoPro e o microfone, pá, aquela coisa toda. Então, gente, é o seguinte, já fica sabendo que pra colocar é massa, beleza, tá, mas assim, tem um lugar pra vocês colocarem a parada, mano. Vocês colocarem aqui mesmo no meio da boca aqui, quando vocês falarem, vai ficar aquele chiadeiro da porra, porque o ar que sai da boca, né? Aí junto com as cuspidazinhas, as salivazinhas, aí pronto, aí a canalha. Ixi, que ventania pesada, velho. Cê é doido, chega, balançou a boizinha aqui, ó. Ixi, peraí, calma. Balançando tudo aqui agora. Cê é doido. Dá um ventão, hein. Ixi. Aí assim. Ah, então eu vou colocar. Ainda é um acidente, hein? Ainda? Sério? Ainda, mano? Ué? Mas a SAMU foi pegar quem, então, nesse caso aí? Entendi, não. Mano, eu saí, comprei o microfone, voltei, o cara tá aí ainda. Tá ruim, hein? Bem, voltando ao papos. Se tu botar o microfone aqui acima, no nariz, toda respiração vai aparecer na gravação. Vulco, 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 respirando. Ah, oh, mas grande coisa. Aí bota embaixo aqui, na lateralzinha da espuma. Pronto. É justamente aí mesmo que se coloca. Sendo que, vamos lá. Se o teu capacete, isso é macho ou é fêmea? Não? Que estranho, mano. É fêmea. Se o teu capacete tiver a paradinha aqui embaixo, que é uma espuminha que vem dos capacetes já atuais, né? Antigamente não vinha, antigamente ficava um buraco na queixeira aqui, no queixo, que eu não sei como é que é o nome desses negócios. E aqui embaixo tem um paninho, sabe? Se tiver, ótimo, menos mal, que fica de boa. Mas se não tiver, aí vai ficar vento pra pega, mano.
Ah, então bota aqui na lateralzinha de cima. Também, lateralzinha de cima. Se a viseira de vocês estiverem com a passagem de ar, vai entrar vento. Ô, mas, porra, colocar onde, mano? Então, bem, é isso que me irrita, é o que tá me incomodando. Quando eu usava a Hero 3, a Hero 3, o microfone dela é diretamente na câmera. É diretamente na câmera. Ou seja, você não precisa de adaptador e tal, não precisa disso não, é só plugar e tchau. E o microfone da 3, mano, é assim, é um microfonezinho pequenininho, sabe? É uma esponjinha pequenininha assim. Velho, eu botava ele na lateral e colocava ele dentro do... totalmente dentro não, mas dentro da espuma, sabe? Da lateral. Ah, mano, show! Mas sendo que a Hero 3, ela não tinha o que a Hero 7, a partir da Hero 5, né? Que tem a questão do vento lá, que ele consegue abafar o vento. Ele não tira o vento, ele só dá uma abafada no vento, certo? Então não tinha, né? A Hero 3 não tinha, então pegava vento pra caramba. Mas mesmo assim era aquele vento tipo... pegava, mas não era aquela coisona toda, né? E outra coisa, tem capacete também que é foda. Tem capacete que tem ponto de correr não, mano. Vai, pega vento mesmo. E aí já viu, né? Usar GV e armaria. É vento com força aquele bicho. Bem, então é isso. Aí comprei outro microfonezinho. Que é isso, hein? Vamos pra praia? Comprei outro microfonezinho, pronto, beleza. Vou começar a usar o capacete vermelho de guerra. Aí eu vou botar o velcrozinho nele e vou colocar a GoPro. Sendo que dessa vez eu vou colocar a GoPro de cabeça pra baixo. Por que eu vou colocar de cabeça pra baixo? Porque eu quero uma visão mais painel pista, sabe? Daqui de cima eu pego essa visão painel pista. Sim, com certeza pego. Isso, muito bem. Eu pego sim a visão painel pista. Porém, fica meio que assim. Vê o céu e tudo, mas fica assim. E eu queria uma visão meio que de baixo pra cima, sabe? Pegando aqui o painel e a paisagem. Sendo que eu conversando com a galera, o pessoal, aí o pessoal, assim, a galera fala muito, sabe, Márcio? Se usa tal, aquela coisa, mas, mano, nessas motos assim, sem carenagem, o vento fica batendo muito, forçando muito a câmera, sabe? Se a fita dupla face for uma fita dupla face mais ou menos, se for uma fita dupla face mais ou menos, ele vai... corre o risco de cair fora, de cair a câmera, você perder. Aí eu fiquei naquela, né? Eu disse, é mesmo, mano, peraí. Então o microfone você já manja como é que é. Se for um microfone pequeno, dá pra vocês meterem aqui na lateral e fica de boa, fica tranquilo. Se for um microfone grandão, que nem esse meu aqui, aí vai ficar batendo a barba ou a boca mesmo, fica batendo, sabe? Ou a barba ou a boca fica batendo. Isso, meu irmão, muito bem. Ou a barba ou a boca fica batendo. Aí como ele também não tem um fio duro, né, um fiozinho mole, aí o que acontece? Com o fiozinho mole, o bicho fica meio bamba assim, ó. Aí fica em uma velocidade alta, mais alta, ele fica batendo no capacete, aí fica clipando também. Aí dá BO também. Ele tem que ficar no canto fixo. Ó, já caiu aqui, ó. É, osso. Eu vou ter que arrumar um jeito de deixar ele. Aí falando da GoPro, eu vou colocar a GoPro de cabeça pra baixo, né? Então sei que não dê BO. O foda da GoPro de cabeça pra baixo é que eu vou me acostumar com ela de cabeça pra baixo. Aí quando eu pegar uma esportiva, quando eu pegar a moto, no caso, aí na hora que eu for dar uma carenada aqui, né, que eu for botar pra andar mesmo, deitar aqui nela, na bolha, aí a câmera vai bater no tanque, vai bater em algum outro canto aí. E o pior é que no calor, na emoção aqui, na adrenalina, você não sente que bateu, né, e até sente, dependendo do impacto, até você sente.
Mas tipo assim, você tá lá, foda-se, entendeu? Aí perder a câmera também não é uma boa ideia. Sem falar que a Hero 11 que eu tenho, eu não estou usando ela pelo fato dela não reconhecer o adaptador. Deve ser alguma atualização, alguma coisa. Também não vou vender a câmera nova por causa disso. É burrice, é idiotice. Troca no A10, ah, não troco nada. É doido, né? Câmera novinha, mano. Deve ser alguma atualização, alguma coisa. Tudo funciona nela, mano. Sabe, USB, tudo, é. Botou, plugou, carregou, reconheceu, vai, passa vídeo do computador. Tudo, pô, tudo. Faz sentido. Faz sentido. Então é isso, eu espero que esse microfonezinho ele se garanta, né? Não fique com áudio baixo, porque realmente esse microfone, se for o mesmo microfone, o áudio fica baixo. Não vai ficar muito baixo porque eu estou com a boca em cima do microfone, mano. Aí não tem como ficar baixo, não. E a câmera tá com os decibéis, né? Tá mais alta. Captura de áudio dela. Tem que ver, eu só vou saber quando eu colocar. Quando esse vídeo for pro ar, que vocês vão saber a qualidade que ficou, se prestou ou não. Mas enfim, questão é: tô com três microfones agora. Um que é bem atrevido, que eu acho que é o que eu vou colocar na 11 quando realmente o adaptador funcionar, der certo. E. Eita, que massa! E as outras duas aqui pra quando eu realmente não tiver com a 11, né? Tiver com a 7, com os decibéis um pouquinho mais altos. Então é nóis, galerinha. Kamikaze na área. Boizinha também. Espero que vocês tenham gostado do vídeo e do áudio também, que eu não sei nem como é que tá. E fui.